Bora lá então, meus amigos. Bora iniciar. Acesse, já entra, já fica no jeito aí que eu vou te chamar já daqui a pouco, tá bom? Vamos começar. Quero aqui parabenizar todo mundo que já está online aqui. Sidney, Alex, Guilherme Pires, Jéssica, Cris, Cleverson Santos, Fernando Dominiciano, Daniel Santos, Edson Galvão, Thiago Guimarães, Lucimar, Nilton Panultinho, Eliane Stai, Dulcinei Alex, Eliselton de Oliveira, Naldo Vitor, Thiago e Marlene e Matheus acabou de entrar aqui agora. Gente, eu acabei de criar aqui também o link no Zoom, tá certo? Por que você criou o link no Zoom? Porque tem pessoas que não estão conseguindo baixar o YouTube, o Zoom, quer dizer, no celular, né? E as pessoas estão aqui querendo assistir o treinamento. Então, você aí, que tem alguém do seu time que não consegue entrar pelo Zoom, me chama que eu vou mandar para você o link do YouTube para essa pessoa assistir ao vivo, aqui agora ao vivo, pelo YouTube, tá certo? Não deixa ninguém de fora desse treinamento, beleza? Então, sem mais delongas, meus amigos, vamos aqui iniciar. Quem não conhece a Cecília, ela é executiva Esmeralda, diretamente de Ponta Grossa, Paraná, e vem fazendo um trabalho incrível aí nas vendas, né? Tenho certeza, não tenho dúvidas que vai ser grande diamante nesse negócio, Hélio Guilherme. Tenho certeza que vão crescer muito nesse negócio e tá caminhando para isso, tá? Cada vez se desenvolvendo mais. E hoje ela vai falar o que ela tá fazendo para ter se destacado nas vendas, né? Cecília, eu gostaria que você contasse um pouquinho rapidamente da sua história antes, como você tava nas vendas, como você estava nas vendas antes, né? E por que você deu esse start, esse clique, eu preciso fazer, eu preciso ir para cima, eu preciso fazer acontecer, e começou a fazer isso, colocou em prática, e hoje você está aí, né, explodindo nas vendas aí, como que está sendo, beleza? Então, sem mais delongas, me ajuda a receber com uma grande salva de palma, né, a nossa executiva Esmeralda, futura diamante, vem para cá, minha amiga, Cecily Francine, seja bem-vinda! Boa noite! Boa noite! Me ouvem bem? Perfeitamente, perfeitamente. Maravilha, então vamos lá. Pessoal, uma grande honra estar aqui com vocês, estar podendo falar essa noite, ter recebido esse convite super especial. Eu confesso, Gisele, que embora seja online, eu acredito que essa é uma das vezes que eu mais estou nervosa em toda a história de qualquer participação minha na Rinodê. É o top 3 de nervosismo é hoje. Mas é um nervosismo, pessoal, porque assim, o que a gente tem vivido, o que a gente tem passado é algo assim totalmente diferente de tudo que tem acontecido. Então, como o Gisel bem aqui me apresentou, sou executiva Esmeralda, a gente está desenvolvendo profissionalmente esse negócio desde dezembro de 2020, tá? Então, a gente retornou para a Rinodê em dezembro de 2020. Então, por que que eu digo retornou para a Rinodê? A gente conhece os produtos e a história da Rinodê desde 2017. Então, a gente, por um período, achou que desenvolvia, né, Rinodê, dando uma maneira muito amadora e com as nossas próprias forças. Tanto o Guilherme quanto eu, a gente enxergou no modelo de negócios e na Rinodê é tudo que a gente sempre buscou para nossa vida. Eu demorei um pouco mais para entender, né? O Guilherme já tem uma visão empresarial um pouco maior, ele já entendeu bem rápido as coisas, mas a gente entendeu que a ferramenta era boa, que a ferramenta iria realmente transformar a nossa vida. Porém, que nem eu contei para vocês, a gente desenvolveu de uma forma muito amadora. Isso trouxe desgaste, isso trouxe muita frustração no negócio. E por um tempo a gente acabou deixando de lado essa atividade, embora, né, movimentasse produtos assim, mas não, né, desenvolvia o negócio assim de forma profissional, de forma correta. Em 2020, quando a gente retorna para o projeto com o Thiago Moraes, o Guilherme e eu também, né, concordando, a gente sempre encontrou nas vendas e sempre teve a visão de que as vendas, de maneira profissional, elas trariam solidez para a nossa vida e solidez para a vida do time. E a nossa visão a longo prazo era que o quê? Que um time muito bem formado, muito bem profissional em vendas, seria um time com uma retenção maior, com uma felicidade maior, com um nível de comprometimento maior. Então, assim, sempre foi uma preocupação do nosso time estar conectado com as vendas.
com o universo, com o mundo das vendas. Porém, né, parece que contando assim foi tudo muito lindo, muito rápido, mas foi um processo muito penoso e um processo em que a gente teve que aprender, se aprimorar, né, desconstruir algumas coisas para chegar até onde chegamos aqui. Mas vou contar para vocês como vocês fazem parte do negócio. Então, a gente sempre teve uma cultura de ser VIP 600, sim, e achava que, ah, nossa, VIP 600, uau! E aí, desde que a gente voltou em 2020 com o Thiago, a gente sempre foi VIP 1000. É raro os meses ali que, por estratégia de negócio, a gente acabava comprando nos EDs abaixo e a pontuação do ED principal diminuía. Mas a gente sempre se preocupou com isso, contanto que ganhamos o cruzeiro baseado em vendas. Tá? Teve, né, o recrutamento do time, mas o que puxou realmente foi as vendas. Então, a gente sempre se preocupou muito, muito com isso. Então, essa é uma breve história, né? Vou contar algumas coisas aqui também. Vamos começar? Bora lá. Pessoal, para quem não sabe, antes da Renaudê eu era professora. Então, para vocês não dormirem e para ficar bem interativo, eu preciso que vocês participem muito no chat, tá? Então, peguem papel e caneta, perguntem também. Eu preparei algumas telas para a gente ir guiando mais ou menos o que a gente vai conversar. Então, talvez você tenha uma dúvida que vai estar um pouco mais lá no final. Então, aguente as pontas, mas vai dar tudo certo, tá bom? Eu vou tentar não. Vou compartilhar aqui com vocês minha tela. Tem como compartilhar? Vocês estão vendo o quê? Tem sim, aí apareceu. Aí agora você tem que pôr para a tela cheia, né? Ô, meu pai. E agora? Como é que eu faço isso? É só você clicar para colocar em tela cheia. Você já pôs em tela cheia? Não. Aí, clica aí. Aê! Se eu passar para o lado, vai passar. É que meu Zoom está em inglês, mas vamos nessa. Então, pessoal, Ainda acho não que. entrou em tela cheia, peraí. Passa o slide, vamos ver, só para ver. Passa o slide. É, acontece sumir. Agora o que você vai fazer? Você vai descompartilha. Isso, agora compartilha de novo e vai aparecer, tipo assim, as opções para você clicar quando você for compartilhar. Aí, Tá. aí você clica no seu treinamento que ele parece que já está de tela cheia. Na hora que você for compartilhar. Deixa eu ver como é que ficou. Tá a tela pequenininha? É, não, ela não tá tela cheia, né? Para mim, aqui no computador aparece tela cheia. Calma, gente, vai dar. Aí é para Ao tela vivo é cheia. assim mesmo, minha gente. Eita. O que é isso aqui? Ah, você não está fazendo live. Vamos lá, mais uma vez. Vai dar certo. Qualquer coisa a gente vai no Não, menor. sim, com certeza. Acho que agora vai dar. Aí, Aê! Mais uma vitória do povo do Paraná. Beleza, vamos lá. Pessoal, por acaso, se tiver alguém do método 20K aqui no, na sala, me avisa, me manda um oizinho, tá? Que eu quero saber. Então, vamos lá. Então, eu sou a Cecily Francini, essas são as minhas redes sociais também, cecily.francini. Se vocês quiserem me seguir no TikTok, Kawaii e Instagram, vai ter o maior. Outra Fábio aqui do 20K, vai ser o maior prazer estar respondendo dúvidas e interagindo com vocês. Então, sou executiva Esmeralda, a gente desenvolve esse negócio em família, sou esposa do Gui e sou a mãe do Luca. E quero começar agradecendo algumas pessoas muito especiais, né? Obviamente, primeiro, né, a minha família, né? Aqui é o Guilherme e o Luca, são as razões pelo que a gente desenvolve esse negócio. Aqui nessa outra foto, olha você aqui, Gisele. O Gesiel, o Thiago Moraes é o meu patrocinador, Gesiel, minha linha ascendente, aqui é parte da nossa equipe também. E meu agradecimento especial também ao Emerson Rosales, que tem sido o meu mentor aí por esses últimos 60 dias aí. Ok? Então, vamos lá. Parte 1, desafios e habilidades. Ó, tem mais pessoas do Método 20K aqui, sejam bem-vindos, colegas. Vamos lá. Naldo e a Fábio. Beleza, pessoal, digita para mim
Quando vocês começaram na Rinodei, principalmente quando vocês começaram no mundo das vendas, quais foram os primeiros desafios que vocês encontraram, tá? Então, enquanto vocês vão escrevendo quais foram os principais desafios, eu vou contar para vocês os meus principais desafios. O primeiro deles, obviamente, foi pouco dinheiro, né? Então, para entrar no negócio já foi uma dificuldade, então já teve que ser com recurso emprestado, aquela pressão de fazer dar certo para poder estar recuperando esse dinheiro e reinvestindo. É outra dificuldade grande também, foi a questão de poucas habilidades. Então, eu vinha do mundo da educação, né? Não tem nada a ver com vendas. Embora comunicação seja uma facilidade para mim, mas a parte de técnicas de vendas era, né, zero. Então, foi para mim uma dificuldade no processo. O que mais? Falta de gestão. Nossa! Essa foi uma dificuldade muito grande que eu enfrentei assim, por muito tempo, né? Para ser mais exato, até o final do mês passado. Outra coisa também, procrastinação. Então, como a venda ela traz um certo resultado rápido, né, entre aspas, né, que a gente vai descobrir isso depois, você deixar para depois, para quem não sabe, procrastinação é deixar para depois. Então, a procrastinação foi um grande desafio que eu enfrentei. A indisciplina, né, a falta de constância. Que mais? Pouco volume de trabalho. Nossa, esse foi um desafio assim tremendo. Pouco mostruário também, porque ligado à falta de gestão, vinha o quê? Que as pessoas geralmente erram bastante no começo. Eu compro o produto, então eu compro lá o meu perfume, vendo ele pelo preço cheio, pego todo o preço cheio e, né, vou pagar alguma conta, vou comprar uma blusinha, aquele está aí, né, comprar blusinha. Então, era um grande problema, assim, uma grande dificuldade que eu enfrentei. O que vocês colocaram aí, galera? Escreve para mim no chat. Dificuldades, desafios, né, que vocês encontraram no começo do mundo das vendas. Contem para mim, que eu quero saber. Por que que é importante a gente começar falando dessa parte, né, de desafios e tudo mais? Porque são nos desafios que a gente vai encontrar as soluções. Então, se você não sabe nem por que que você está perdido, como que você vai se achar? Vamos lá, vender e demonstrar produto, todas essas. Então, essas são realmente as principais. Então, o pessoal vai colocando aí para nós. Então, algumas pessoas elas têm dificuldade assim de abordagem. Não era o meu caso, né? De você sair de casa, tá? Peguei uma bolsa cheia de produto, tá? E agora vou fazer o quê? Vou aonde? Então, algumas pessoas têm esse tipo de dificuldade também. Então, a primeira parte é justamente isso, clareza. Então, o que que é a clareza, gente? A clareza, ela vai nortear aonde eu quero chegar, ou o que que eu posso viver com isso. E o universo das vendas, eu quero que vocês tenham uma clareza muito grande, pessoal, o quanto esse negócio, ele é grande. Todo o grande empresário, ele é vendedor. Ele é vendedor. É uma habilidade nata de uma pessoa próspera, de uma pessoa que quer crescer, que quer deslanchar. Então, vendas, já dizia o Flávio Augusto, né? Vendas é igual à liberdade. Então, a venda ela te traz uma liberdade que um outro negócio ele não te traz, tá? Então, a primeira coisa que eu quero que vocês escrevam, que vocês anotem, é o quê? São as nossas decisões internas que geram os nossos resultados externos. Alguém escreve aí no chat para mim. São as nossas decisões internas, escreve aí, são as nossas decisões internas que geram os resultados externos. Ó, essa frase foi boa, hein? Escreve lá no chat para mim. São as nossas decisões internas que geram os nossos resultados externos. Então, hoje, que nem o Gisiel contou, a gente tem vindo de uma crescente muito grande, junho, julho, agosto e agora produzindo o resultado de setembro. Mas foi o quê? Foi uma decisão. Então, quando eu enxerguei que dentro da Rinode existe um negócio próspero que se chama venda direta de forma profissional, eu não poderia deixar de aproveitar essa ferramenta. Então, vamos a ela. Então, o primeiro ponto ali é a gente, né, identificar os nossos desafios e ter muita clareza. Escrevi errado ali. Então, o que a gente vai ter que fazer agora? Escreve aí. Então, o que fazer agora? Desenvolver habilidades. Assim como você aprendeu a andar, a falar e tudo mais, as vendas é desenvolvimento de habilidades. Desenvolvimento de habilidades. Puramente
é desenvolvimento de habilidades. E essas habilidades, elas vão levar a alguns comportamentos. O primeiro é o comprometimento, que a gente vai falar mais tarde, depois. Então, o comprometimento, você já puxa ali metas, já faz uma setinha. E por que que a meta ela é tão importante? Porque a meta, ela que vai guiar, né, todo esse nosso processo. E um dos grandes desafios que eu tive nesse mundo aí do crescimento das vendas era a minha total falta de meta. Como assim, Sérgio, total falta de meta? Vocês já apresentaram o plano para muitas pessoas, eu também já apresentei o plano para muitas pessoas. O que que a gente fala no plano? Que vendendo uma unidade, vou pegar esse aqui agora, vendendo uma unidade de perfume, você faz R$ 2.000 a mais de lucro. Todo mundo sabe dessa tela. Só que tem um detalhe nessa tela. O detalhe é o seguinte, se eu não faço R$ 2.000, se eu não faço venda de uma unidade de perfume por dia, como é que vocês acham que o prospecto de vocês vai fazer? Ou o da online de vocês vai fazer? Então, uma das coisas mais importantes no mundo da venda, no mundo do empreendedorismo, é ter credibilidade. Principalmente credibilidade com o que você está fazendo, com as suas ações, porque isso vai ser muito importante na venda. Que a gente vai falar mais para frente. Por quê? Porque o cliente ele vai passar a confiar em você. Olha como isso é importante. Então, você ter essa noção e você praticar tudo assim da melhor forma, da forma mais correta e mais profissional, melhor aí, tá? Então, comprometimento e metas. Então, seja uma meta pequena ou grande, né, necessário é uma meta. E essa, o que é a meta? Qual é a diferença da meta e do sonho? Vocês sabem, né? O sonho é aquela coisa, ah, é meu sonho é ir para Disney. Mas a meta, ela tem um prazo. Ah, o meu sonho é ir para Disney, quando minha filha fizer 15 anos, eu vou levar ela para Disney. Um dia a menina vai fazer 15 anos, você vai ter que levar. Então, essa parte ela é bem importante também, ok? Então, comprometimento, as metas e duas habilidades que vocês vão começar a praticar a partir de hoje, que é o quê? Preparação e antecipação, tá? Então, tudo que você puder no mundo da venda, tá preparado, tá antecipado, você se destaca, você tá sempre um passo na frente. E lembrar, né, que dentro do mundo, né, do universo das vendas, a gente vai ter que passar por um processo que se chama tríade, que são os sonhos, reprogramação e preparação. Por que que os sonhos, eles são importantes? Ou as metas são importantes? Porque ele é você tá percebendo o processo acontecendo, você tá vendo ali na tua frente esse mundo das vendas dando resultado. Então, os sonhos, eles são muito importantes. Até por isso que no multinível a gente ensina as pessoas a fazerem quadro dos sonhos. E nas vendas também, tá? Reprogramação. Essa palavra é fundamental, porque ela vai trazer o quê, pessoal? Desconstrução de hábitos que são prejudiciais na nossa vida e que vão atrapalhar a gente chegar no nosso resultado de vendas. E, claro, obviamente, a preparação. A gente precisa estar preparado. Vou dar uma olhadinha aqui no chat, o que vocês estão falando. Podem falar, gente, por favor. Olá, o Nado escreveu. São nossas decisões internas que geram resultados externos. Olha quem tá aqui na sala! Olha que você tá aqui na sala, você vai ter que falar daqui a pouco, hein? Vamos lá, vamos passar vamos avançar um pouquinho agora na parte de o como fazer. Então, ficou clara essa parte aqui para vocês, gente? Alguma dúvida? Então, por que que eu estou falando tudo isso antes? Ah, eu poderia chegar aqui e falar como é que foi meu mês, que eu vendi para não sei quem, que a venda foi assim, sabe? Mas se eu não trouxer para vocês uma base, um ponto de partida, o como não vai ter como explicar, né? O como não vai ter como. Mas o que eu quero que vocês entendam é que para a gente chegar aonde a gente quer chegar, existem habilidades novas que vão precisar fazer parte da nossa vida, do nosso repertório. Então, pessoal, sejam muito bem-vindos ao mundo do gratificante das vendas, mas o mundo de desafios também das vendas. Ok, tá. Alguma dúvida até aqui? Não? Tá todo mundo bem? Todos ok? Quem tá entendendo até agora, digita 1 para mim no chat, por favor. Quem tá entendendo onde é que a gente quer chegar, digita 1. Rapidinho, vamos lá. Vamos ver quem vai ser o primeiro que vai digitar 1. Olha ali, Diego, Naldo. Quem mais? Gisele Oliveira. Ok. Eliana, muito bem. Ok.
Então, vamos entrar na parte de vendas mesmo, propriamente dito? Vamos lá, então. Pessoal, então, tanto para quem está começando agora, quanto para quem já tem uma caminhada no mundo das vendas, qual que é a melhor ferramenta de vendas? Aquela que é a melhor. Alguém arrisca um palpite? Qual que é a melhor ferramenta de vendas? Alguém arrisca? Existe uma ferramenta de vendas que ela é fabulosa. Quem será que se habilita? Isso, essa, né? Porque se ela é a maior, então deve ser algo assim. A internet? Edson Galvão, meu colega. A internet é uma grande ferramenta de vendas, mas talvez não sei se seria melhor. O Whats é ótimo também. Olha, Eliana, matou a charada. Você demonstra o produto com confiança. Muito bem, Diego. Tiago Guimarães. Oi, tudo bem? Não nos conhecemos pessoalmente, mas te admiro muito. Minha boca falando. Gente, a melhor ferramenta de vendas é você. É você. Você é a melhor ferramenta de vendas. Pode existir o programa mais inteligente do mundo, a melhor inteligência artificial do mundo, mas se não existir você, a melhor ferramenta de vendas, nada acontecerá. Ok? Então escreva aí no teu caderninho, no teu papel, escreve aí no chat. Eu sou a melhor ferramenta de vendas. Escrevam aí. Eu sou a melhor ferramenta de vendas. Vamos lá. Ó, gente. Me controle no tempo aí, por favor. Meu Deus, 9h30. Vamos lá. Ok. E, na sequência, já que você é a melhor ferramenta de vendas, existem os produtos, né, que a gente vai estar demonstrando e a gente vai estar oferecendo, vamos estar vendendo. E esses produtos, a gente tem a grata satisfação de estar trabalhando com uma empresa que acredita na qualidade dos produtos e, obviamente, acredita que qualquer pessoa pode desenvolver um negócio em parceria com esses produtos. Então, os nossos produtos, eles são sensacionais. E lembrando que esses produtos, eles vão ter que estar condizente com a qualidade que eles são. Então, já vamos começar a anotar algumas coisas também que fazem parte do mundo das vendas, que é o quê? A apresentação desses produtos. Perguntem a si mesmos ou escrevam também, como estou apresentando os meus produtos? De que forma esses produtos eles estão chegando no cliente? Porque isso faz uma grande diferença lá no final, que é o fechamento. Às vezes eu vejo algumas pessoas comentando comigo, ai, mas eu não vendo direito. Ah, as pessoas não compram meu produto. As pessoas não deixam nem eu demonstrar. Ou, quando falam RND, a pessoa já torce o nariz e já não quer. Então, lembra que eu falei para vocês no slide anterior? Antecipação. Quando chegarem essas objeções no final, quem se antecipou lá no começo já tem uma grande vantagem. Então, quando a maioria das pessoas tem medo da objeção das vendas, que a gente vai falar mais para frente. Mas a maioria das objeções de vendas, elas já são respondidas durante o processo de abordagem e demonstração. Olha como uma coisa ela vai linkando a outra, tá? Então, os produtos. Outra coisa que o pessoal geralmente pergunta, e vocês que constroem marketing multinível e também trabalham com vendas, a gente tem que ser muito o quê? Intencional nas nossas ações, tanto para multinível, tanto para venda. Quando você recruta uma pessoa para o negócio, você fala para ela que ela vai vender o combo top dela e vai fazer um faturamento de R$ 4.000, você também tem que ser intencional na hora de ajudá-la a escolher o combo de produtos. Então, sabiamente, né, a Rinode trabalha com cosméticos e perfumaria, que é um nicho de produtos que ele é de fácil acesso. Então, hoje, né, com essa caminhada aí que a gente tem e aprendendo novas habilidades com o método, a gente vai colocar o quê? Em destaque esses carinhas aqui, a nossa perfumaria. Por que, Cecília, a perfumaria? A perfumaria pelo simples fato de que ela é a porta de entrada de qualquer outro produto. Então, a partir do momento em que eu pego a minha fita olfativa, em que eu borrifo ali um perfume na frente do meu cliente, trabalho com o quê? Com encantamento, com a apresentação do produto, entrego essa fita olfativa para ele, começo a contar
do que essa fragrância é feita, por que que essa fragrância é especial, eu estou elevando o nível do meu produto, eu estou elevando o nível da minha abordagem, estou elevando o meu nível como ferramenta, como a melhor ferramenta de vendas. Beleza? Bom, pessoal, para começar a vender, então, o que que eu posso falar para vocês dessa questão de vendas? Então, esse ano, o Guilherme e eu, a gente passou por todos os níveis de venda que vocês possam imaginar. No último slide que eu vou mostrar para vocês o meu MoviCash, a gente já fez tanto R$ 1.100 de venda no mês todo, ou seja, pense, um mês todo, 30 dias do mês, você produzir só mil e poucos reais, assim como a gente, né, fez R$ 11.000, que foi mês passado. Então, a gente viveu todas as fases esse ano no negócio. Então, eu estou entrando agora, nunca vendi nada, eu sei como é que é, porque eu já fiz um mês que foi assim, de baixas vendas. Ah, eu já estou num nível legal, eu já faturo ali uns 3, R$ 4.000, quero aumentar o meu faturamento, quero dobrar, então também já vivi essa fase. E aí, temos aí o pessoal aí que gosta de brincar, uma brincadeira um pouco mais séria aí, que quer subir o nível para mais de R$ 10.000, então também passamos por essa fase. Então, são fases, tá? Do negócio. O que é básico para todo mundo, mas principalmente para quem está começando? Investir em boas abordagens. O que seria uma boa abordagem? Uma boa apresentação. E essa boa apresentação são quando você consegue contar as qualidades do seu produto, demonstrar para essa pessoa que você está conversando. Então, para quem está começando o um negócio, e para você também que já tem bastante tempo no negócio, não é porque já tem 10 anos de Rinode que você vai esquecer de fazer o que é o feijão com arroz, aquilo que realmente funciona, tá? E, como já diz o ditado, né? O time que tá ganhando não se mexe, tá? Então, contatos quentes. Quem são os contatos quentes? São, né, seus familiares, o círculo mais próximo de pessoas que você tem. E não tenha preconceito. Nessa hora, tem gente que torce o nariz. Ai, mas minha mãe não apoia. Ai, mas meu pai não apoia. Ai, mas meu marido não apoia. Não interessa, tá? Agora é o momento de você ser profissional e você demonstrar a qualidade dos teus produtos. E às vezes essas pessoas que não te dão credibilidade são as melhores pessoas para você treinar na parte das objeções, tá? Então tenha ciência que a partir do momento que você sai com a tua malinha de produtos, você agora é um profissional de venda direta, tá? Dos produtos da Rinode. Então deixar as emoções de lado e agir racionalmente, tá? Ok? Essa parte ela é bem importante. Então os contatos quentes, galera, são aquele primeiro círculo de amizades que você tem. Então você vai apresentar os produtos para essas pessoas. E quem faz multinível, obviamente, vai ensinar as pessoas a sair com os produtos do seu combo e já ir demonstrar para essas pessoas também. E é por isso que eu falo que a perfumaria, ela é o carro-chefe. Porque no começo, galera, a pessoa não tem muita informação sobre os produtos. Mas o que que ela consegue ter noção? Uma coisa que é cheirosa, agradável, e uma coisa que não é tão agradável. Ela tem nariz. Então, isso é básico para 99% dos consultores da Rinode. E você consegue passar um treinamento rápido ali para a pessoa do que é cítrico, do que é amadeirado, do que é floral e frutal, que são as principais, né, categorias de perfume que a gente conhece. Então, você consegue organizar nisso. E o cliente também vai te dar essas respostas. Então, galera, é muito importante levar a sério a parte da perfumaria. Outra, porque a perfumaria tem alto giro. Outra, a perfumaria é o setor que mais pontua no nosso VO. E também, sem esquecer, a perfumaria é o que aumenta a rentabilidade. Então, no mundo das vendas, pessoal, principalmente no mundo das vendas assim, de começo, às vezes a gente foca em o quê? Ah, vamos encher de luva de silicone e pasta de dente, porque é mais barato. Aí o Joãozinho vai conseguir vender todas as pastas de dente. Ah, gente, por favor. Às vezes eu sou meio enfática demais, mas vamos investir em profissionalizar tanto a gente mesmo quanto o nosso time, quanto a nossa rede, beleza? Então, investir num bom mostruário de perfumaria, é para isso que existe o combo, tá? Para a gente também ter o nosso mostruário de perfumaria. O que que seriam contatos frios? Contatos frios são pessoas que a gente não conhece, não estão no nosso círculo próximos de amizade. E os contatos frios vai requerer um pouco mais de habilidade. Por isso que a gente começa nos contatos quentes. Então, os parentes próximos, os
parentes mais distantes, quem trabalha no tradicional, os colegas de trabalho são maravilhosos para vocês estarem demonstrando de uma abordagem mais próxima ali. Então, essas pessoas são fabulosas. E os contatos frios são outras pessoas que você vai conhecendo no decorrer do processo. Outra parte também de ferramentas muito importantes são os produtos de alto impacto. Então, já mostrei aqui para vocês a perfumaria, né? Mostrei aqui o Venix Lore, que é simplesmente sensacional. Essa semana, eu estou trabalhando muito com esse perfume aqui, ó, com o Lester. Eu vou confessar para vocês, o Lester nunca teve na minha lista de produtos queridinhos, assim, nunca teve... Eu nunca dei muita importância para ele, né? Mas, agora como a gente vai descobrindo novas habilidades, eu comecei a trabalhar mais com o Lezer. Realmente me encantei. Só hoje foram 2 Lezer vendidos. Ontem também foi 2. Então, só essa semana já foi 4, porque nunca tinha vendido Lezer nenhum. Hoje já são 4, né? Só na semana. Então, é uma coisa que é simples, mas quando eu chego num lugar e tal, e vou falar, olha, a gente trouxe uma novidade para vocês. Ah, mas Cecily, o Lezer não é lançamento. Não importa. Para a pessoa, ela não conhece, ela nunca viu, é uma novidade. Aí eu pego, gente, esse aqui é um eau de parfum especialíssimo do meu catálogo. Na hora que eu vou abrir, eu falo, você tá preparado? Aí a pessoa já fica naquele impacto. Ah, abre devagar, assim, tá. Já gera aquela experiência, aquela expectativa ali com o produto. Então, nossa perfumaria, eles realmente são produtos de alto impacto, tá? Mas é claro, né, que para você aumentar o teu faturamento com vendas, as outras linhas da Rinodê, elas também vêm para agregar, para juntar ali, para fazer com que seja uma venda maior. Então, o que dá para usar, Cecily, por exemplo, para produto de alto impacto? Que também não precisa ter um conhecimento técnico especializado, mas é a linha Jolie. A linha Jolie, ela é simplesmente sensacional. Então, você ter um mostruário da Jolie, então, ter ali a manteiga aberta, não tenha medo de abrir produto. Escreva no seu caderno. Nunca mais terei medo de abrir produto. Escrevam aí, por favor. Nunca mais terei medo de abrir produtos. Produto fechado não vende. Escrevam aí, bem grande. Produto fechado não vende. Então, essa é boa, né? Essa eu aprendi no começo já. Então, pessoal, a linha de Jolie, então, você fazer o cliente demonstrar, gente, se você passa manteiga na pessoa, eles ficam, assim, empolvorosos. Então, já está em muita venda casada ali mesmo. E a nossa própria maquiagem também, ela também é uma linha de alto impacto, alto giro. Também porque os produtos, eles são vários produtos para fazer uma maquiagem só, então você consegue fazer uma venda de vários itens de uma vez só. Então, aposta nos produtos de alto impacto, assim, que a pessoa já fica deslumbrada. Outro produto de alto impacto também, que eu não estava trabalhando muito, olhei aqui para ver se está aqui, mas não consigo alcançar agora, serum para as mãos Grace La Rosé. Então, esse mês, como eu queria aumentar o ticket médio, o que é ticket médio? Explicar alguns conceitos também. O ticket médio, galera, é a soma total da tua venda, é dividido pelas pessoas que você vendeu. Então, eu vendi R$1.000 na semana, mas eu vendi R$1.000 para 20 clientes. Então, o ticket médio é baixo, então são vendas muito baixinhas. Ah, meu ticket médio foi R$1.000, mas eram só 2 clientes. Pô, ticket médio de R$500, muita grana para 2 clientes. Então, isso que é ticket médio, tá? Então, esses outros produtos das outras linhas, elas servem para aumentar o ticket médio. E a lei dos números. Lei dos números é fundamental, porque se eu não conheço os meus números, né, do negócio, a gente já vai falar ali daqui a pouco, quando a gente falar de MoveCash, se eu não conheço os meus números do negócio, eu não sei para onde que eu posso crescer. Isso é parte bem importante, porque isso não vai te tornar um profissional. Imagine que você chega, vai visitar hoje a fábrica da Rinodê. E você chega lá para o Sandro Rodrigues e fala, ah, e aí, como é que é a parte da perfumaria? Ah, não, a gente vende bem. Não, a gente vende bastante. Chega um monte aqui no navio, a gente embala nos produtos e manda para vocês lá na franquia. Tá, mas quantos franquia? Quantos produtos? Vem aonde? Quantos dias de... Tudo é número, tá? Tudo é número. E você vai ter que ter os números do teu negócio.
Eu não acredito que vocês entraram, né, na Renaudê para fazer R$ 1.000 a mais apenas. Eu acredito que vocês entenderam que a venda ela pode levar vocês para lugares que vocês nunca imaginaram, mesmo que vocês estejam no mercado tradicional. Ok? Então, o que que são esses números? Se você não tem, aliás, se você não tem organização, agenda, nada, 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 o passo principal é ter uma agenda, um bloquinho. Tá? Isso é um pouco do passado, vou mostrar para vocês uma outra ferramenta daqui a pouco, que vai impulsionar bastante a vida de vocês, vai facilitar a vida de vocês bastante. Mas antes de eu conhecer essa realidade, eu usava os bloquinhos. Rita, até eu tenho aqui na minha gaveta. Eu achei essa semana. Olha aqui. Bloquinho, bloquinho de anotação. Ele colocava o nome da pessoa, quanto que comprou. Ó, esse aqui pagava parcelado e tudo. Mas era o quê? Era o mínimo que essa pessoa compra de mim até hoje, essa daqui. A Inês. Era o mínimo de organização. Na época, era o que eu sabia. E o que eu sabia nessa época aqui me levava a um faturamento de R$ 4.000. Agora, o que eu aprendi agora me levou ao faturamento de 11. Então, são faturamentos diferentes, tá? Até aqui, tudo bem, galera? Sobre esses assuntos que a gente falou. Dúvidas, perguntas, comentários? Ó, produto fechado não vende. O que mais? Sobre ali, eu sei que tem muita gente que tem pergunta sobre ali, contato frio e tudo mais. Gente, eu tô acompanhando o celular junto aqui. O que vocês têm de dúvida? O Lencer é muito bom, de venda, só não vende se não estiver ali na mão. Verdade, Josélia. Verdade. Eu sou a melhor ferramenta de vendas, o que mais? E eu não acreditava no poder do Lencer, gente. Agora eu sou a doida do Lencer. O que mais? Pessoal, alguma pergunta até aqui? Ok. Sobre a abordagem, eu deixei passar, mas acredito que vocês querem aumentar o faturamento de vocês, assim como eu também quero aumentar o meu faturamento. Então, existem algumas abordagens que elas vão funcionar de uma forma melhor. O primeiro de tudo, escreva. Eu sou intencional. Ou eu serei intencional. Escreve lá. Eu serei intencional. O que é ser intencional? É você estar o tempo todo com o teu radar ligado. Então, o tempo todo você está assim, esperto para a coisa, não está bobeando. Porque em toda oportunidade que você tem, você está encontrando com pessoas. E essas pessoas serão seus possíveis clientes. Vou contar para vocês uma coisa que aconteceu mês passado. Começou as histórias, gente. Segurem agora. O que aconteceu mês passado? Duas coisas que eu não fazia muito. Não era. Assim, não saía muito da minha zona de conforto, ou seja, tinha os meus clientes ali e não, às vezes não buscava clientes novos, que a gente já vai falar disso também. E a outra, desperdiçava muita oportunidade, muito. Aí olha o que aconteceu. Eu queria realizar um sonho mês passado, que foi o primeiro mês que eu entrei no método e tinha sonhos para realizar e tal. E eu falei assim: eu não aceito aumentar meu faturamento esse mês e não ter uma coisa assim de benefício para mim, eu quero realizar um sonho. E eu precisava de um guarda-roupa para esse quartinho que eu tô aqui agora. Inclusive, esse guarda-roupa está aqui atrás de mim, ó. Ele tá aqui. Então, o que aconteceu? Uma vizinha aqui do condomínio anunciou alguns móveis para vender. Ela estava se mudando e ela anunciou esse guarda-roupa. Aí eu falei, ah, eu quero esse guarda-roupa. Eu tinha todo o dinheiro? Não tinha. Mas teria no final de semana que eu iria receber. Aí eu comecei a conversar com ela no Whats e falei, ah, eu posso olhar o guarda-roupa? Que vai olhar o guarda-roupa se ela já tinha colocado as fotos e aquilo lá? Mas o que eu pensei? Eu vou na casa dela. Eu descobri quem que é ela e eu vou ver o que eu vou fazer, se eu, sei lá. Aí eu peguei, botei os produtos na bolsinha e fui para casa dela, 9 horas da noite. E tal, e a conversa do guarda-roupa, não sei o quê. E eu olhei o tal do guarda-roupa e falei, não, é bem legal e tal. Falei, ah, mas eu te falei, eu tenho uma parte inteira agora. E vou ter o resto na sexta, se você quiser que eu acerte tudo na sexta. Tipo, começamos a finalizar a venda. E eu, meu Deus, o Guilherme vai me matar. Mas, enfim. Aí, papo vai, papo vem. Na hora que deu a brecha, eu comecei. Ai, ah, aí, menina, então, vim te falar que temos novidades. Comecei meio truncado assim, mas depois pegou no tranco. Para resumir para vocês a ópera: o guarda-roupa virou um Rebelle Madness e metade de um shake.
E eu saí da casa dela com outros R$ 430 vendido. Gente, foi praticamente R$ 700 num domingo à noite. Eu jamais trabalhava domingo. Jamais. Embora fazendo Renaudê de tempo total. O pessoal do método 20K aí não vai contar lá que eu não trabalhava domingo. Então, olha, o poder de você ser intencional. Eu só poderia ter ido lá na casa dela, visto o guarda-roupa, combinado para sexta-feira e passado buscar o dinheiro. Mas, gente, eu saí de lá com o guarda-roupa e com mais R$ 430 em venda ali no Pix na hora. E o marido dela é vendedor, ele me mandou o Pix. Na hora que eu saí da casa deles, ele já mandou o Pix. Ele escreveu embaixo assim: parabéns pela venda. Nossa, eu rachei de rir, mas. Sabe? Então, essas coisas acontecem. Essas coisas acontecem quando você se torna intencional nas suas ações. Tá? Outra coisa também. Sobre. Todos são clientes, até o instalador da internet, eu espirro perfume. É isso aí mesmo. Então, todas as pessoas são clientes. Quando você se porta de uma maneira a fazer uma abordagem natural, porém muito efetiva, vai dar certo. Vai dar certo. É incrível. Então, confie no processo. E outra coisa linkada à parte das metas, nunca desista da tua meta. Então, eu coloquei a minha meta, vou começar agora a ser profissional das vendas. Então, a minha meta é vender um perfume por dia. Não pare até vender o teu um perfume por dia. Ou faz uma meta em reais, em dinheiro. A minha meta é vender todo dia R$ 200. Gente, R$ 200 todos os dias é R$ 6.000 de faturamento. Você tem noção disso? Eu também não tinha, porque eu não acompanhava os números. Ou fazia de uma forma muito leviana. E daí lá, de vez em quando, fazia uma venda boa e achava que estava abafando. Ok? E por falar em metas, não se desiste da meta até que chegue até o final. Essa semana que passou, outra história, essa é boa. Essa semana que passou. Então, como a minha meta aumentou bastante, então existe a venda por dia, ela é maior. Eu cheguei em casa, não tinha batido a meta, faltava aproximadamente R$ 400. Para eu bater a meta, e eu nervosa, e o meu menino pediu para ir para a piscina. Ai, quero ir para a piscina, quero ir para a piscina. Eu falei, que piscina? Eu queria sair pensando, vou em tal lugar, vou em tal lugar. Aí ele insistiu muito, eu desci com ele. Nisso apareceu uma vizinha. Apareceu uma vizinha. Que ela já era uma cliente das antigas e tal, papo vai, papo vem. Na hora que os meninos se interteram ali na piscina, eu catei a bolsinha e fui para cima dela. E começamos a conversar, eu, né, demonstrei tudo que eu tinha ali e finalizei a venda. R$ 515 na piscina da minha casa. Juro para vocês, aconteceu isso semana passada. Então, mas para ela teve sorte, porque ela mora num condomínio com piscina. Gente, não é você ser intencional. Eu poderia passar a noite inteira aqui para vocês contando histórias como essa. Mas o fato que eu quero que vocês, o conceito que eu quero que vocês entendam é ser intencional em tudo que vocês forem fazer, ok? Até aqui tudo certo? Nada de perguntas, dúvidas e objeções? E agora vamos falar de objeções. Quais são as principais objeções que vocês encontram hoje quando vocês saem para vender? Agora eu quero que vocês escrevam. Quero que vocês escrevam todas as objeções que vocês têm encontrado. Vamos lá, galera. Vamos lá, que eu quero participação. Deixa eu ver quem que está aqui na nossa reunião hoje. Vamos lá. Ó, o Alex. Alex, quais são as suas principais objeções? Cleverson Santos, também quero saber. Cris. Cris, quero saber. Dalva, todo mundo. Lucinéia, Edson. Quem mais que vocês têm? O que vocês encontram de maior objeção? Lucimara, Sônia, Thiago. Ó, Thiago vende demais. Vamos lá, quero ver o que vocês estão escrevendo aqui. A minha foi pessoal, já travei várias vezes e não entendi o porquê. Vamos falar sobre isso. Sair de casa. Ai, levantar. Bom, beleza. Vamos juntar essas duas aqui, né? Que é o travar e o sair de casa. Essas duas, por que a gente vai juntar essas duas? Porque elas têm a raiz no mesmo fundamento.
Que é a vergonha trava, deve ser verdade, a vergonha trava. Essa semana, gente, eu dei uma travada também. Mas tanto travar quanto sair, levantar, eles têm fundamento em duas coisas, que é na clareza. Na clareza é dos objetivos. Então, nada pode parar uma pessoa que sabe o que quer, sabe onde pode chegar. Então, a trava que a gente tem, e também a falta, assim, de... Não chega a ser uma falta de motivos. Eu sei que não é isso. Mas é aquela impulsão, aquele sair da inércia e ir para o movimento. Então, quem vai trazer isso é a prática da constância e da disciplina. E quando que eu tenho vontade de fazer as coisas? Quando eu sei onde isso vai me levar. Então, a clareza nas metas, a clareza no processo e a clareza onde isso vai te levar e onde você está chegando vai solucionar grande parte disso que vocês estão passando, que é o sair de casa e é quando dá aquela travada ali na frente da galera. E o travado na frente da galera, gente, ele é super normal, super normal. Então, é por isso que a gente vai treinar aqui uma abordagem muito simples. O travar também, Diego, ele tem muito a ver com a parte de treinamento. Lembra que eu falei lá no começo? A gente treina nos contatos quentes. Ai, Cécile, mas eu tenho vergonha da minha família. Quem disse que precisa ser na tua família? Começa a treinar na padaria que você vai, no açougue que você vai, no teu borracheiro, no teu dentista. Eles são pessoas que não são do seu círculo próximo, mas são contatos quentes. Então, é ali que você vai aprender a demonstrar de uma maneira melhor, de uma maneira mais calma, e não vai te travar lá no frio. Ou, se travar, você vai conseguir respirar fundo e seguir ali, porque você já tem a prática. No fundo, já instalou em você. Ali, a técnica já instalou e você vai conseguir desenvolver mesmo que você esteja nervoso ou estejam nervosas, meninas, que acontece muito também. Ok? Respondidos, pessoal? Quem mais? Ah, vou contar essa semana também. Eu também não tinha batido a meta, estava nervosa. Outra coisa também, o nervosismo, né? As emoções, elas afetam ali um pouco o processo, mas não pode ser maior. Então, a gente não pode deixar com que essas coisinhas, elas acabem impedindo a gente de um benefício muito maior. Porque eu tenho certeza que todos vocês aqui já fizeram aquela baita venda que você ficou de alma lavada. Todo mundo já fez, né? Por falar nisso, vocês conseguem lembrar de um número de venda que vocês fizeram que foi um número muito legal? Ah, eu consegui fazer uma venda de R$ 400 para uma pessoa só. Digita aí para mim. Qual foi o maior resultado de venda que você fez para uma pessoa só? Pode ser aproximadamente, não precisa ser os centavos. Coloquem para mim, por favor. 1.100 da Cris. Ah, Cris! Diego, R$ 800, nunca. Segura essa frase, mas eu não vou lembrar dela. Quem mais? Quem mais? Quero números. Embora eu não goste muito de números, mas agora aprendi a amar os números. Quem mais? Vamos lá, gente. Quero uma venda para uma pessoa só, que foi uma venda que você foi, uau, foi o teu recorde de vendas. Quem mais? Bora, gente, senão vocês vão dormir eu também, mas eu tô acabando, juro. Só mais um. Vamos lá, gente. Alguém de uma venda, sim, inesquecível, grande da Cris. Nunca esquecerei. Mas, enfim, quando vocês lembram aí, acho que o pessoal não lembra, então, das metas. Por quê? Por que que eu pedi para a Cris guardar aquela frase ali, nunca esquecerei? Porque é isso mesmo que eu quero que vocês tenham em mente. Qual foi o prazer daquela venda, sabe? Você ficou de alma lavada. É esse sentimento que eu quero que vocês tenham todo dia, que vocês merecem ter todos os dias e que, principalmente, as vendas na Renaudê possibilitam vocês a terem isso. Quero que vocês deixem isso muito claro na cabeça de vocês, tá? Então, imagine, Cris. Imagine, Diego, o que que responderam. Gente, cara, quando você termina essa venda, você tá pulando pirueta ali na rua, né? Longe do cliente, pelo amor de Deus, gente. Então, é esse sentimento que eu quero que vocês tenham. Por quê?
Porque quando vier a hora que você travar, ou vier aquela hora que você não quer sair de casa, que você quer procrastinar, é esse sentimento que você tem que se agarrar. Ok? Quem tá começando agora também, lembra ali a primeira vez que você vendeu um perfume, que a pessoa, pá, te fez o Pix na hora. Nossa, você fica, uau! É esse sentimento. Tá? É bem isso que eu quero que vocês tenham em mente. Por quê? Porque vai vir as objeções, tá? Vai vir as objeções. E as principais objeções são o quê? Ah, está muito caro. Ai, nem quando eu falo Lesser, né? Se bem que, ó, como é que eu falei aqui para vocês que eu apresento o Lesser? Eu falo alguma característica dele e eu digo o quê? Você está preparado? Ou você está preparada? Aí a pessoa fala, ah, eu tô, daí abre e tal, isso aqui. A pessoa já viu que é especial, já implantou no cérebro dela que, ah, tem alguma coisa muito interessante, então terá um valor nisso. Então, olha como eu me adianto lá no fechamento. Então, quando a pessoa pergunta para mim, mas quanto que é esse perfume? Fala assim, ai, jogo mais uma característica, mais uma qualidade do perfume. E, ah, esse perfume ele é muito elegante, ele é muito especial, ele tem uma qualidade muito grande na sua composição. Então, ele tem ali baunilha, musk, deixa eu lembrar aqui mais. E ele tem a flor não sei do quê, que na hora eu falo bem certinho. E aí a pessoa já fica, oh, não, isso é interessante. E aí eu falo, ele fica duas vezes 127 ou 255 à vista. Já desconstruiu o negócio do que eu falar. Ah, eu tenho uma novidade aqui, o Eau de Parfum da Rinode. Olha que legal. Borrifei na pessoa. Então, 255. Cara, você acabou de matar a tua venda. E não adianta você fazer 50 abordagens se você vai fazer dessa forma amadora. Entendeu? Então, existe... como você se prevenir das objeções no começo, lá na abordagem. E é isso que um profissional. É isso que trazer profissionalismo para a venda vai trazer. É igual. O Thiago Moraes está aí? Thiago Moraes, campeão ali da linha HND. Foi reconhecido no Conecta. Ele vai chegar e falar para você: ah, esse chá de limão aqui ele é bom, bem gostoso, tome aí, dá uma super energia. A pessoa vai dizer, ah, quanto que é? Ah, R$ 99. Você tá louco? Vou comprar um negócio de R$ 99 para me dar energia. Acabou, você matou tua venda. Tá? Então, trabalhar bem na abordagem, no encantamento do produto, vai te facilitar muito na quebra de objeções lá no final. Então, esse do está caro, a gente já resolve o quê? Trabalhando na abordagem, tá? Fazendo uma boa abordagem. Segunda objeção. Ah, é Rinode? Ai, não uso Rinode. Quem já ouviu essa? Essa é clássica. Essa é clássica, tá? Sempre. Essa é sempre. E aí, claro, de uma maneira muito educada, né? Você vai tentar entender por que daquela objeção. Sério? Produto que você já usou e tal. A maioria das pessoas. 80% das pessoas, elas têm essa objeção por desconhecerem a marca. E é aí que entra você. É aí que é você que vai acabar com esse mito na cabeça dela. E é pouquíssimas pessoas que tiveram uma experiência ruim com o produto. Mas é totalmente irreversível isso daí. Ah, eu tive um problema que sei lá, o perfume não fixou. Eu comprei e não presta, né? As pessoas já são muito agressivas. E aí, é tua hora de ser profissional e mostrar que quem está no controle é você. Quem está controlando a venda é você. E aí você parte para uma outra linha da Rinode, faz uma outra demonstração, não deixa com que se tenha uma má impressão do teu produto. Salvo os últimos casos, vai ser de alguém que realmente não vai querer, vai te tratar mal, mas isso é uma exceção, tá, pessoal? Vocês têm que saber que isso é exceção. Então, tá caro, é uma objeção. É Rinode, é uma objeção. A terceira objeção, não tenho dinheiro. Quem já ouviu essa? Ai, nossa, eu adorei! Esse aqui é o minha cara, é fabuloso! Eu não tenho dinheiro! Quem já ouviu essa? Eu acho que essa ainda é mais. A gente ouve mais do que o tá caro. Sempre também. Nossa, não tenho dinheiro. Aí o que aconteceria? A tua vontade de falar nossa, então venha trabalhar comigo, fazer uma renda extra, porque se você não tem dinheiro para comprar um perfume, daí você já quer dar uma lição de moral na pessoa. Calma, pequeno gafanhoto, não faça isso.
É o que eu mais ouço, não tenho dinheiro e tal. É, a do não tenho dinheiro é a clássica. Na verdade, a não ser que você, né, venda para magnatas e bilionários, as demais pessoas normais, elas não terão dinheiro, né? As demais pessoas, elas não terão dinheiro sobrando. É aí que se faz necessário que é a antecipação, que foi o que a gente já conversou. Então, a pessoa tem que estar, ela tem que entender durante todo o processo, mesmo que seja ali uma demonstração rápida, que você está aberto para negociar. Você é um consultor de vendas e está aberto a fazer a melhor negociação para o caso dessa pessoa. Seria lindo se eu falasse para vocês que eu vendi os R$ 11.294 tudo à vista e ficou tudo certo. Uau! Não acontece? Na prática, o que acontece? Uma boa negociação. Então, quando você vai abrindo a tua cartela de clientes, você vai descobrindo que existem alguns perfis de clientes, que são os que pagam à vista, independentemente de valor. Você vai ter alguns clientes nessa categoria. Você vai saber que tem alguns clientes que pagam à vista ou passam cartão de crédito ali para você até um certo valor. Existem algumas pessoas. Existe um outro grupo de pessoas que você vai fazer o quê? O crediário. O que é o crediário? Ah, gostou do Lesser? Gostei. Ah, ele é duas vezes 127 para você e tal. Enfim, a pessoa não pode pagar o 254. Então, pode ficar duas vezes 127? Posso. Você pode me dar entrada hoje? Posso. Você vai ver que existem clientes assim. Ou você vendeu hoje e vai fazer uma o quê? Uma venda programada. Adoro venda programada. O que é uma venda programada? Então, cheguei aqui, entreguei para combinei com a Cecily antes de entregar que ela vai pagar para mim agora dia 25 e o restante dia 30. Isso é uma venda programada. Isso não é fiado. Sabe o que é fiado? Anote aí. Fiado é uma desculpa para eu não vender. Sabe por quê? Porque existe uma cultura aqui no Brasil que as pessoas só compram fiado. Ah, as pessoas só compram fiado? Então, por que que existe loja da Boticário vendendo a roda à vista? Vá num shopping, numa loja da Boticário e fique meia hora na frente. Vai sair dezenas de pessoas com sacolinhas que compraram no Pix, dinheiro ou cartão. E aí? Olha lá a Cris. Mas é verdade? Então, pode ser um pouco duro. Mas assim, você tem que ter uma firmeza da onde você quer chegar muito grande, porque nas situações de fechamento, essa clareza vai te guiar também, tá? E existem algumas pessoas que vão fazer um parcelamento é um pouco maior. Como que eu vou saber? Ai, gente, eu queria também que tivesse estampado na cara do cliente, eu não pago, eu sou caloteiro, eu pago certinho. Não tem. Isso você, como profissional, é que vai desenvolver e vai conseguir entender esses clientes. Ah, Cecily, mas eu só quero ter cliente bom. Aí você vai ter que aumentar os seus números de cliente bom. Então, existe, que nem, vou falar do meu caso, tá? Que é o que acontece. Eu tenho quase 70% dos meus clientes que pagam à vista na hora. Então, se eu oferecer esse Lesera aqui para Maria, eu sei que eu vou levar lá, e ela vai estar lá com R$ 254 sem chiar e tudo mais. Mas foi uma estratégia que eu já montei desde o começo. Agora, ali, né, quase todo o resto é a galera do parcelado. É a galera do parcelado. Mas aquele parceladinho o quê? Bem programado. Não é aquela pessoa assim que. Ah, eu passo outro dia. Pelo amor de Deus, não façam isso. Ah, não, fica aí com perfume. Depois a gente vê o quê, meu Deus? É novela para vocês verem? Não é, tá? Então tem que ter muito bem programado as coisas. Então, vai ser parcelado? Vai ser em quantas vezes? Em três? Para que dia? Tudo isso é o quê? Negociação, tá? Vou fazer aqui com vocês uma interação aqui como se eu fosse fazer um fechamento de venda, tá? Então, terminei aqui, mostrei para a Cris. Que joia, Cris! Vai ficar então? Então, beleza. Então, o Lesser, quem mais? O Geocorpus? Beleza, Lesser e Geocorpus. Ah, pois é, tá meio sem dinheiro. Ai, Cris, imagina. É assim mesmo, mas eu tenho certeza que os produtos vão beneficiar muito vocês, né? E você merece, né? Ficar com o melhor. Então tá, segura aqui. Já entrego na mão do cliente e não pego mais. A Cris segurou e tal. O que que eu faço? Antigamente eu tinha o um bloquinho. Hoje eu já pego o meu sistema, que eu tenho a Cris. Vou cadastrar a Cris.
o nome completo dela, o endereço dela, algum documento, telefone, e aí fala: então, amiga, peço os dados dela ali e tal, fechou. E daí a gente vai começar a negociação. Ficou tanto, tu quase comprou. Ficou, sei lá, ficou tanto, tantos reais. Ah, mas eu não tenho dinheiro agora. Eu já pergunto: e aí, você quer fazer Pix, dinheiro ou cartão? Ela vai dizer: ah, eu vou fazer no. Dá pra fazer no parcelado? Falei: como assim, parcelado? O que que você pensou? Quando eu falo o que que você pensou, eu já joguei para Cris. Ela vai dizer o que eu pensei, ela vai começar a falar: ah, eu recebo dia tal e tal, e aí começa a negociação. Ah, vamos fazer esse valor em duas vezes? Ah, Cris, se a gente for fazer em duas vezes, vai dar duas vezes de tanto. Que dia que fica bom para você me dar a primeira parcela? A maioria das pessoas fala: não, a primeira eu pago já. Beleza, você já fecha ali e tal, pega o dinheiro dela e você já agenda a segunda. Não é a segunda: ah, já recebi a primeira, a segunda. Não, a gente vê aí. Não, você vai terminar, você vai amarrar a venda. Amarrou a venda e tal. Se você usa bloquinho, assinatura no bloquinho. Se você usa sistema, fecha ali a venda e já manda o relatório de venda para a pessoa. Ali, na hora. E termina a venda e vai-se embora, tá? Por que que vai-se embora? Porque você é um profissional, você é um consultor de venda, até. Então, ali você foi ali para o objetivo, termina a venda e. Ok, e encerramos. A não ser, né, que você esteja num outro ambiente mais descontraído, mas no ambiente de venda, você encerra por ali mesmo. Então, ele é muito simples. É o poder o quê? Das perguntas. Fechamento é pergunta. Gostou? Ficou bom? Para quando? É simples assim. E vocês vão trazendo o quê? Soluções pro cliente. Nunca aceita a desculpa dele. Principalmente a desculpa de: ah, eu não tenho dinheiro. Então, gostou? Vamos aqui dar um jeito que a gente pode fazer. Ah, um pouco no cartão, um pouco no Pix e tudo mais. Tudo vai se dando é um jeito, tá? Então, geralmente, assim, quando a gente vai trabalhar com vendas, as principais objeções são essas. Pessoal, de pergunta, de dúvida, alguma coisa? Claro que vão existir as exceções. Aquela pessoa que vai azedar a tua venda, aquela pessoa que vai testar a tua paciência, o teu limite, vai existir, gente. Eu queria poder dizer para vocês que esses 11 mil reais foram, nossa, um paraíso na terra. Não, né? Foi fruto de muito trabalho e muita constância, tá? Agora, o que que eu digo para vocês? Tanto estão começando o um negócio agora, quanto já estão no processo. Uma das coisas que mais ajudou a gente é fazer novos clientes. Coloca aí. A meta para chegar é fazer pelo menos 10 novos clientes por semana. 10 novos clientes por semana. 10 novos clientes por semana. Esse número eu tinha que passar para vocês, porque esse número ele foi imprescindível. Nossa, meu tempo já está estourando. E quero terminar falando de MoviCash. Gente, alguém aqui não sabe o que é MoviCash? Ou nunca ouviu falar no MoviCash? É um aplicativo de celular. Começa por aí já. Respondam para mim. Alguém que nunca viu o MovieCash não sabe o que é, não sabe se é de comer ou se é de passar no pão. Respondam para mim. Alguém aqui não sabe o que é MovieCash? Deixa eu ver quem está respondendo. Não sei o que é. Respondam para mim. Porque agora essa parte aqui ela é bem técnica. Eu preciso que vocês estejam concentrados comigo. Eu nunca ouvi, Edinaura. Eu preciso que vocês sejam sinceros agora, gente, por favor. Eu não sei, Diego. Quem mais? Bora, pessoal, bora. Conheço só a versão gratuita. Adoro a versão gratuita. Quem mais? Mas a Eliana, pelo menos, já conhece a versão gratuita, já é alguma coisa. Quem mais? Quem não sabe o que que é. Então, subentende-se que os demais que não responderam, pelo menos já sabem o que que é. E é bom, verdade. Pessoal, então, para a gente ganhar um pouquinho mais de tempo, vou mostrar aqui no meu celular. O MovieCash, galera, ele é um aplicativo que ele roda no Android e no iOS também. E esse aplicativo, ele traz para você o teu diagnóstico de vendas de produtos da Renode. Dentro desse aplicativo tem todos os produtos da Renode catalogados. Então ele vai ali
mostrar quantos pontos ele vale, qual é o valor dele, sempre atualizado também. E é ali que você vai registrar as suas vendas e fazer acompanhamento do seu negócio. Por que que eu falo acompanhamento do seu negócio? Porque não tem como a gente se basear por ponto no VO. E ele, assim, principalmente para quem está começando agora no negócio, não vai ter uma noção ali de faturamento. Lembra que eu falei para vocês que eu sempre fui VIP 600 e achava isso o máximo? Gente, VIP 600, me corrijam se eu estiver errada, mas é mais ou menos R$ 1.400 de compra. Dependendo dos produtos, pode chegar a 1.500. Mas você vai fazer ali 2.800 de faturamento, 3.000. Quem que quer ser profissional nesse negócio, VIP 600 é muito abaixo do que poderia ser. Então, às vezes você fica se enganando ali com ponto, ponto, ponto no VO, quando a gente está falando de faturamento, de grana alta, de R$ 10.000 para cima, ok? Então, o MoviCash, ele é um aplicativo, que nem a Eliana falou, ele tem 10 dias grátis para você aprender a usar, depois ele tem uma mensalidade, mas é de R$ 15. Não sei se dá para vocês verem aqui, ó. Estão vendo aqui? Então, vocês vão procurar lá no Play Store, MoviCash, até coloquei o nome aqui certinho, mas ele é essa borboletinha aqui. Então, deixa eu passar para cá. Deixa eu ver se eu coloquei aqui. Então, o MoviCash, galera, é a nova agenda, né, do mundo da Renaudê. Por quê? Porque aqui você consegue traçar um diagnóstico de quanto que você está realmente faturando. Então, você compra lá, tantos reais, aí eu fiz tanto devendo aproximadamente. Gente, se você é um profissional de vendas, você tem que ter certeza e clareza dos teus números. Ó, vou mostrar o meu MoviCash de hoje aqui para vocês. Dá para ver, gente? Me ajudem aqui, ó. Então, aqui tem a minha meta do dia. A minha meta do dia hoje era R$ 1.076 em venda e foi batido R$ 1.415. Então, aqui já também tem a bolinha que completa ali tudo certinho. Aqui em cima é o quanto que falta para atingir a minha meta. Então, a minha meta ali é R$ 15.000, o quanto que eu já vendi, o quanto que é projetado, o quanto que eu preciso, né, avançar ainda para chegar nessa meta. E aqui em cima tem uma das partes mais importantes, que é a parte de pagamentos. Então, quem que vai me pagar ainda? Olha como é importante. Então, aqui eu tenho a data de quem está me devendo, quando que vai pagar, é parcelado, não é. Então, ele traça um diagnóstico aqui, ó, que nem, ó, o próximo pagamento. Dia 21, amanhã, Jefferson Rodrigo. Então, amanhã já vai mensagem pro Jefferson. Ô, Jefferson, beleza e tal. Então, profissionaliza o negócio. Ah, deixa eu ver aqui. Não. Eu tenho Ah, senhor. Tirei. Deixa eu ver se volta aqui. Ah, eu fiz um print do meu melhor mês, né? Obviamente. Então, o que que acontece? É muito simples lidar com o MoviCash. Vocês estão ali com as minhas redes sociais. Se vocês quiserem me chamar depois para entender melhor como é que lida com como é que faz para operar ali o MoviCash. Então, ele é muito importante para estar trazendo a profissionalização do negócio de vocês. Aqui. Deixa eu ver que print que é esse. Ah, tá. Esse é o print do final do mês passado, que foi o meu melhor faturamento do ano até aqui. Então, pense, eu vim do mês de janeiro de 1.000 e poucos reais, e aí foi indo e tal, às vezes batia 5, batia 6. Em junho, a gente fez um faturamento de R$ 7.200, tinha sido o meu melhor faturamento do ano até então. Julho, a gente fez R$ 7.500, que tinha sido também o melhor mês até então. E aí a gente decidiu procurar alguém que pudesse fazer uma mentoria com a gente para a gente aumentar os resultados. Por que que eu procurei essa ajuda? Porque até onde eu consegui ir sozinha, eu tinha conseguido chegar até aqui. Mas eu queria aqui, eu queria mais. Então eu fui procurar uma pessoa que pudesse estar me ajudando. E aí aconteceu que a gente colocou em prática muitas habilidades que a gente foi aprendendo. E esse foi o resultado. Então a minha meta no mês de agosto era R$ 10.000 e a gente atingiu a meta de R$ 11.294 com 53 centavos. Nossa, gente, juro para vocês, quando desbloqueou R$ 10.000, R$ 10.000 era um sonho, mas eu chorei tanto, foi uma emoção, porque assim você descobre que você pode mais. Então é assim, sensacional. Então, o que que é o meu negócio? O que que é o meu diagnóstico?
Então, uma das coisas principais que eu vejo é estar nesse ponto aqui, que é a parte de clientes. O Bobcast também te ajuda a diagnosticar os clientes. Então, às vezes, quando eu estou meio sem agenda, acabo não fazendo agendamentos de visita, eu corro nos meus clientes. Quem que está muito tempo sem comprar? Com quem que eu posso falar? Quem que mora aqui perto? Então, ele me traz essa segurança também. Eu, por exemplo, perdi toda a minha agenda telefônica mês passado. Acabou que meus contatos sumiram, mas eu tinha os contatos dos clientes todos salvos no Movecash. Então, tinha lá o WhatsApp de todo mundo, estava tudo certinho. Então, isso dá uma segurança também. E aumentar sempre esse número. Então, eu sei que com 456 clientes, eu vou até 10 mil reais. Tá? Então, é uma coisa que vocês têm que se ligar também na questão dos números. Então, ó, aqui meu histórico de metas também. Então, agosto de 2023, com 112% da meta atingida. E o meu pior mês foi janeiro, né? Eu fiz mil e pouquinho, foi só 11%. Então, média do valor de vendas mensal nos últimos 3 meses. Então, no último trimestre foi de R$ 9.700. Então, graças a Deus, graças ao nosso trabalho também, a gente atingiu a placa de 20 mil. Já anteontem, a gente já bateu a placa de 20 mil, estamos acelerando para a placa de R$ 30.000. E esse aqui é o print de hoje mesmo, aqui do Movecash. Então, tudo que foi vendido e tudo que foi faturamento. Outra coisa também muito importante é quando você começa a fazer mais de R$ 1.000 por dia. Então, é uma coisa que desbloqueia demais, assim, a vida da gente. É, assim, sensacional. Então, Você não está foi. passando. Ah, tá. Aquele print lá é o de hoje, então, você falou, né? Ah, beleza. Aquele print é o de hoje. Então, eu aconselho todos vocês a baixarem o aplicativo do Movecash e a começarem a usar esse aplicativo para profissionalizar o negócio de vocês. Quando você vê ali aquele numerozinho, uma meta, você corre atrás, você se estimula com aquilo. Então, a você que está começando um negócio agora e nunca fez venda assim de uma maneira profissional, eu aconselho você a colocar R$ 1.000 até dia 30. Baixa o Movecash hoje lá, coloca R$ 1.000 lá como meta. Você que já faz venda, você que já é um VIP 600 ali, que faz de uma ativação de 200 pontos até 600 pontos, coloca até o final do mês ali 3 mil, R$ 3.500, puxa a meta que vai bater. E você que já faz mais de 1.000 pontos pessoais ali, coloca uma meta assim até o final do mês ali de R$ 5.000 em vendas. Lembrando, gente, que é R$ 5.000 em vendas, tá? Faturamento total. A gente tem 50% do. Para reinvestir em produtos, outros 50% é lucro, tá? Então, foi o divisor de águas no meu negócio, que foi a virada de chave para tomar a decisão. Primeiro, tomar uma decisão, né? A tomada de decisão é literalmente falar o quê? Foi o que eu falei para mim mesma. Eu entrei nesse negócio para realizar sonhos. As pessoas estão mudando de vida com as vendas. As pessoas amam os nossos produtos. Existe um universo inexplorado de vendas profissionais dentro da Renode. E eu quero estar bem posicionada. Eu quero mudar de vida e sei que a venda vai me levar até isso. Então, essa foi a decisão, é primordial. E descobrir as habilidades. E a terceira coisa, me pôr em movimento. Me pôr em movimento. Todo lugar é lugar para venda, todo lugar é lugar para demonstração. E todo dia é dia de bater meta. Pessoal, eu sei que eu avancei um pouquinho aqui no tempo, a gente poderia falar mais uns 3 dias sobre isso, mas eu gostaria de responder algumas perguntas que vocês tenham aqui sobre o que foi falado. Se vocês quiserem fazer alguma pergunta pessoal também, em questão do negócio, alguma coisa que a gente tenha a acrescentar, vai ser um prazer responder vocês. Obrigada, Cleverson Santos. Muito bom, galera. Aproveita, hein? Aproveita, aproveita, porque agora aqui é a hora mais top de todas, hein? É a hora de pôr a Cécile na parede aqui e perguntar tudo que vocês querem saber aí. Beleza? Verdade. Aproveita, gente, porque não é toda hora a gente tem alguém assim que destravou e tá fazendo 11 mil. Esse mês vai bater 15 mil, Cécile. Esse mês é 15 Bom, a meta. esse mês eu vou bater R$ 15.000, gente. Tá bem apertada a meta, tá sendo muito desafiador, mas esse mês vai para 15.000. Vai para 15.000. Sensacional. E olha só, a Cécile, gente, ela bateu a placa de 20K. Bateu a placa de 20K e tá correndo a bater a de 30, né?
E tá correndo bater de 30K até o final desse mês para ela. Ela já garantiu a mentoria lá em Brasília. E ela batendo de 30K, ela vai garantir o black tie. E vocês não têm noção a importância para o negócio de vocês. Esse reconhecimento do black tie e principalmente da placa também, entendeu? Hoje o Eric Bassa, ele passou em Uberaba, tive uma conversa com ele, e ele falou assim: Gesiel, a gente tá explodindo o nosso negócio com as placas, entendeu? Tá explodindo. Por quê? Porque olha só, a CS bateu a placa de 20K, vai bater de 30K, ok? O mês que vem, com certeza, a próximo trimestre, com certeza ela vai trabalhar para de 50K. Mas não é só trabalhar para de 50K. Aí, a Cecily agora ela tem um resultado nas mãos, sabe do quê? Toda vez que ela for mostrar o plano, ela e o Guilherme, ela tá, aqui, esse aqui é o meu resultado, a placa de 30K, mostrar para a pessoa na hora de mostrar. Gente, você tem que andar com a placa. Você que já bateu a placa aqui, você tem que andar com a sua placa no carro, na onde você for, você andar só com a sua placa. A hora que você está mostrando o plano, você tira a placa. Olha, esse aqui é o meu resultado. Ó. Quando você fizer 20 mil em venda, você vai ganhar essa placa aqui. 30 mil, você vai ganhar essa placa aqui. Ó. E você criar metas para você fazer ter placas na sua equipe. Então, o exemplo, a CS agora bater 30K e depois eu vou ter um treinamento sobre isso, viu, CS? Nós vamos estar reunindo todo mundo aí, todo mundo que já bateu a placa, né? E quem quer bater a placa, para vocês terem meta de ajudar... Você que não tem ninguém no seu time que bateu a placa, ajudar a pessoa a bater a placa de 20K. Alguém bater, ter uma placa de 20K abaixo de você. Depois ter duas placas de 20K. Depois ter pessoas batendo a placa de 30K. Então, lá em Brasília, as pessoas estão fazendo isso, está explodindo o negócio. Está explodindo o negócio. Isso que você falou era bem, é muito importante. Foi outra virada de chave também para a gente. Então, a gente já tem no nosso time pessoas que já ganharam tanto a placa de 20 quanto a placa de 30K. E o que foi meu pensamento? Até comentei isso com outras pessoas também. Como que eu vou ser uma líder que inspira se eu não faço? Não tem como. Exatamente. Não tem como. É uma coisa assim que é uma incongruência você, às vezes, querer exigir ali do time uma coisa que você também não faz. Então, não necessariamente você tem que ser o melhorzão, assim, mas tem que ter, gente. Tem que ter pelo menos ali aonde você se apoiar, porque você vai encontrar alguém no teu time que vai ser campeão de vendas. Você vai, eu desejo que vocês encontrem, assim como eu tenho também já no meu time, os dois melhores vendedores da cidade são do meu time, estão abaixo, né, da gente, e eu nunca tinha ganho placa, e eles já, e agora sim, nossa, a nossa placa veio assim, sabe, inflamou o time, assim, então é realmente, assim, bem diferente, e eu tô me sentindo uma líder melhor, totalmente, isso colaborou, assim, para o meu crescimento no negócio, como multinível. A gente tem que entender que essas coisas elas andam de mãos dadas, tá? O tempo todo. Muito bom, muito bom, muito bom, muito bom. Legal. Gente, vamos lá. Tem alguma dúvida? Alguma dúvida que vocês querem perguntar? Rotina da César? Bom, deixa eu perguntar aqui já, César. Como é que está sendo sua rotina? Como é que está sendo sua rotina? Quando você sai de casa, como é que é seu roteiro, você faz visitas, como é que você tá, como é que tá sendo essas vendas? Igual hoje você bateu 1.400? 1.400, aham. 1.400, como é que foi esse trabalho dia a dia que você tá fazendo? Bom, como eu falei para vocês, eu tenho me colocado muito em lugares novos. Então, no mesmo momento que eu atendo alguns clientes assim que são próximos, mas eu sempre busco lugares novos. Então, vou na casa do Gesiel ali levar alguma novidade. Mas eu percebo que do lado da casa do Gesiel tem uma panificadora e uma borracharia. Então, vou contar para você. Ó, não devia contar, mas eu vou contar. Então, geralmente eu chego nesses lugares, a maioria das vezes é sem os produtos da Rinode, ou se eu estou com os produtos da Rinode de uma forma discreta. E aí eu chego e mando a real. Oi, estou fazendo um trabalho aqui na região, ou nessa rua e tal. Demonstração do meu produto ou de aceitação do meu produto, fala alguma coisa assim e pergunta. Então, Maria, faz tempo que você trabalha aqui? Ela vai dizer e tal, faz tempo que eu trabalho aqui. Eu gostaria de saber se o pessoal aqui usa produtos como cosméticos ou como perfumaria e maquiagem. Ela vai dizer, usam sim e tal. E qual seria um bom horário para trazer uma demonstração grátis para vocês? Ela vai dizer, 5 horas da tarde. Eu posso vir amanhã às 5 horas da tarde e trazer uma demonstração grátis para vocês? Posso. Anoto o nome e amanhã eu volto para fazer uma demonstração grátis para a Maria e para os colegas de trabalho às 5 horas da tarde. Então é assim. Legal. E você faz isso em vários estabelecimentos.
Vários estabelecimentos, incontáveis. Aí, outra coisa que eu não tinha também, organização, disciplina e tudo mais, aí eu baixei gratuitamente o Google Agenda, e ali no Google Agenda eu coloco as demonstrações que eu tenho para fazer. Então, você que trabalha no tradicional, pelo menos uma visita de demonstração por dia é o suficiente assim, para você começar, para você pegar o ritmo. E quem faz Renaudê full time, minha gente, pelo menos três, né? Uma de manhã e duas de tarde. Ou duas de manhã, uma de tarde, aí não sei. É, então, assim, o fato de se profissionalizar, Gisele, e fazer esse tipo de abordagem, que é com perguntas, ele me poupou tempo e esforço. Eu percebi que é mais produtivo do que eu chegar e falar: Oi, tudo bem? Meu nome é Cecily. Vim aqui na loja fazer uma demonstração para você. Posso demonstrar aqui rapidinho um dos nossos produtos? Já pega a luva de silicone ou perfume na mão. Cara, dá para fazer? Dá para fazer. Mas a efetividade, ela é muito menor. Ali na hora, a pessoa que olha na cara já pensa: putz, mais um vendedor. Entendeu? E aí já te quebra metade da apresentação e você acaba encontrando muito mais objeções. Quando você vai no estabelecimento para você marcar uma demonstração grátis, a pessoa, primeiro, já sabe quem você é, já sabe o que você foi ali fazer e ela já te deu a dica do que ela gosta, se é perfume, se é maquiagem ou se é creme. Você já vai preparado. E quem se antecipa, meu filho, está ganhando. Então, olha que virada de chave que foi, né? Então, assim, trabalhar com essas demonstrações foi a grande sacada dos 10 mil reais, dos mais dos 10 mil reais, e está sendo a sacada dos 15 mil reais. Então, é já atender os clientes que eu já tenho, ser mais intencional e trabalhar numa abordagem com perguntas. Então, se você tem vergonha, que eu também tinha no começo, ai, tenho vergonha de chegar numa padaria que eu não conheço, procure os teus amigos que já têm comércio ou pequeno comércio. Comece com eles. Ah, tem lá o Juvenal, lá teu amigo, que tem um restaurantinho, uma lanchonetinha. Você pega e fala para ele: ô, Juvenal, posso levar lá uns produtos para a galera que trabalha com você conhecer? Qual que é o melhor horário? Sempre pergunte qual que é o melhor horário, que é a pessoa que conhece a dinâmica do estabelecimento. E aí lá você vai treinando com os contatos quentes. E quando se for pro contato frio, aí é batata. Aí é sensacional. Então, por que que é importante você oferecer a demonstração e você ir fazer? Porque daí você vai usar o encantamento, vai passar o produto na pessoa e tal. O que é para uma outra aula, né? Claro. Mas essa é a abordagem para quem ficou até o final, ganhou o ouro aí de graça. Mas a abordagem com perguntas é tiro de 12. Não tem erro. É a prova de rejeição. É tanto a prova de rejeição, porque além de fazer sozinha, eu peguei uma cobaia, que foi a menina da minha equipe, que é a Diane, é da online do Jairo. E aí a gente foi para a rua, nós duas, e eu falei: Ó, Diane, nós vamos fazer assim, assim, assado. Esse é o roteiro, essa é a fala. E nós vamos. Pegamos uma rua e fomos nós duas. Juro para vocês, pessoal, como essa luz está brilhando aqui. Todos os estabelecimentos que a gente entrou e a gente fez a abordagem com perguntas, não teve rejeição nenhuma. Quando a gente inventou moda, se embananou ali, quis fazer uma coisa que não tinha nada a ver com as perguntas, a gente levou para a cabeça, em todas. Aí eu saía com ela e falava: Meu Deus, Diane, vamos voltar a fazer o que a gente tem que fazer. E foi assim, surreal. A gente fez isso mês passado. Eu saí com ela 2 dias. E até hoje a gente está colhendo frutos desses 2 dias que a gente trabalhou juntas. Então, assim, é incrível. Então, façam, galera. Só façam. Vale muito a pena. Muito bom, muito bom, muito bom. E é legal, galera, vocês podem começar a fazer isso pelo bairro de vocês, tá aí na sua perto da casa de vocês. Tem vários estabelecimentos no bairro, né? Muito, muito bom, muito bom. Gente, então é isso, né? César, mais alguma coisa quer passar para a gente aí? Quer falar mais uma palavrinha? Pessoal, quero me colocar à disposição e quero que vocês acreditem que se tem alguém fazendo, vocês conseguem fazer também. Essa era uma grande trava que eu tinha no negócio, porque eu não via ninguém próximo a mim, às vezes tendo esse resultado assim tão tão próximo. E não deixe que as coisas travem vocês assim, porque se não tem ninguém fazendo, vocês vão ser os primeiros.
E se tem alguém fazendo, dá para fazer melhor. Então, aprendam e desenvolvam as habilidades relacionadas à venda e não deixem de tentar, não deixem de ter metas, não deixem de sonhar. E se eu pudesse dar um conselho para cada um de vocês, se permitam viver o extraordinário dentro desse negócio. Se permitam serem transformados por esse negócio. Se permitam aproveitar de tudo que a Rinode está oferecendo para a gente. Se permitam aproveitar da qualidade dos produtos e se permitam principalmente crescer, serem pessoas melhores a cada dia. Pode me procurar nas redes sociais, eu estou super aberta para responder bastante dúvidas de vocês. Acredito, Gisele, que a gente pode fazer um outro treinamento só sobre Movecash. Então, abrir aqui o Movecash com o pessoal, ensinar eles a Legal, legal. lançar os clientes, a lançar os produtos. A gente pode fazer isso também, porque mudou demais e profissionalizou demais o meu negócio. E vai fazer isso com vocês também. Muito bom, muito bom, muito bom. Perfeito, gente. É isso. E a César falando essa questão de fazer acreditar, é difícil, difícil é aquilo que você não começou a fazer ainda. Depois que você começou a fazer, as coisas começam a ficar mais claras, começam a ficar mais fáceis. E até mesmo se você não começou a fazer, mas você já está vendo alguém fazendo, que isso é muito importante. Eu trouxe a César aqui hoje, além de ter tido grande resultado, é para mostrar para vocês, pô, que tem alguém fazendo. Entendeu? A gente sempre traz pessoas aqui que está fazendo para vocês verem que tem alguém fazendo. E quando você vê alguém fazendo, pô, é possível fazer. E quando você começa a fazer, as coisas acontecem. E dia 12, 13, 14. Em Brasília, vocês vão ficar alucinados com o que vai acontecer. E lá a régua de vocês vai aumentar, principalmente você, Cécio. Lá a régua vai aumentar, porque lá vocês vão ver pessoas pegando placa de 100K. Pessoas, gente, deixa eu falar um negócio para você. Vai ter pessoas lá, vai pegar placa de 100K, que em janeiro estava só se ativando. Estava só se ativando e vai estar pegando placa de 100K em Brasília. E não só placa de 100K, como também vai estar pegando placa de 10K de recrutamento. Entendeu? Então, meus amigos, então, o evento em Brasília vai ser surreal. Quem for, vai voltar outra pessoa. Quem, ó, vou te falar aqui agora para vocês, eu vou falar sobre isso depois também. Quem for em Brasília, vai estar voltando outra pessoa. Totalmente mais preparada para crescer. Cara, você vai ser presenteado na sua carreira nesse negócio, no que vai acontecer em Brasília. Então, assim, de boa, de boa mesmo. Quem tiver em Brasília vai voltar diamante. Vai voltar diamante. Não já pegando o pin já, mas vai voltar, cara, aqui, ó, como diamante. Diamante. Vai crescer, vai faturar muito quem for em Brasília. E colocar tudo vai ser passado em prática lá. Tá certo? Então, Cécile, mais uma vez, obrigado. Gratidão pela entrega. Obrigado pelo Obrigada. trabalho. Né? Tem todo o Parabéns pelo pessoal também trabalho. do Método 20K que está aqui na sala, convidei Eu eles vi aqui para umas pessoas. estarem aqui também. Tem gente dos meus colegas aqui do Método também. Obrigada, galera. Obrigada a toda a minha equipe, Legal. E nossos patrocinadores. depois vamos marcar uma conferência para eles também falar aqui, beleza? Você chama, convida eles, viu, César? Vamos marcar Convido. aqui. Gostaria muito de ouvir a história de vocês, viu, gente? Gostaria muito mesmo de ouvir a história de vocês aí, vocês do Método 20K aí, que tá tendo resultado, tá bom? E parabéns a todos aí, tá bom? Então, meus amigos, uma boa noite a todos. Esse treinamento ficou gravado para a gente usar como material, né? E foi incrível tudo que a César passou. Se todo mundo colocar em prática o que foi passado aqui, não tem como você ficar sem ganhar dinheiro nesse negócio, tá bom? Então, parabéns a todos que estão aqui até agora. Que Deus abençoe vocês. Estamos junto e bora para cima que o mês ainda não acabou. Bora pro topo, que é lá nosso lugar. Até mais. Abraço.